Nosso helicóptero abre a imagem agora. A Júlia Ballarini está lá e atualiza o noticiário. Pode falar, Júlia. Sim, Gotino, nós estamos chegando agora em frente à Escola Raul Brasil com essa difícil tarefa durante essa manhã de quarta-feira. O clima aqui não poderia ser diferente, né, Gotino? Muita consternação, muitos pais desesperados para ter notícias dos filhos, Gotino. Aqui, ó, tem muitos parentes, a área foi completamente isolada. Desculpa até ao telespectador, estou um pouco ofegante, porque a gente está correndo aqui para trazer a notícia com mais qualidade e agilidade. É uma manhã muito complicada, as informações ainda estão desencontradas, mas como a gente vem noticiando, pelo menos 5 crianças mortas. Eu vou pedir aqui para o Gotino, só um segundo, pedir para o Rincon aproximar aqui, olha, tem parentes buscando informações. Muitos ficaram sabendo da notícia pela TV, pela tela da Record TV. Só um segundo. A senhora... Você tem parente lá na escola? Eu não quero falar, não, moço. Não quero. Você estava dentro da escola no momento? Estava dentro da escola, moço. Estava dentro da escola. Ele entrou, saiu atirando em todo mundo e depois ele se matou. A gente, quando ele foi atirar desse lado, a gente aproveitou porque estava desse lado e saiu correndo. E aí a gente chegou aqui fora, se abrigou em umas casas e foi lá pro fundo. E esses dois adolescentes eram conhecidos de vocês? Não, mas ele estava com o uniforme da escola, moço. Olha aí. Como é que foi lá a correria? Você conseguiu se escapar como? Eu fiquei muito assustada. Eu só peguei a minha amiga que estava do meu lado, ela saiu correndo, eu saí correndo junto. Algum amigo teu está entre essas vítimas? Eu ainda não sei. Tá difícil cair a ficha, né? Entender o que realmente aconteceu. Eu posso imaginar, a senhora é mãe dela? Não, eu cheguei aqui agora na escola. Todo mundo com as informações desencontradas. Tem algum parente? Não, por enquanto eu não tô sabendo de nada. Não tô sabendo de nada ainda. Olha, Gotino, como você acabou de dizer, tem um funcionário da escola tentando organizar aqui essa bagunça que não poderia ser diferente. Todo mundo querendo ter notícia de parentes. Eu vou me aproximar aqui para saber o que está acontecendo, para filtrar até as informações antes de chegar aos parentes. E aí quando eu cheguei aqui, eu cheguei por lá, não me deixaram entrar, tive que vir por aqui. E aí eu encontrei a minha filha aqui. Mas tem outros amigos delas que estão em óbito e a gente não sabe quem é quem, não dá informação direto. Tá do lado de fora. Sua filha descreveu como que aconteceu? Descreveu, olha ela aqui, ó. Você descreveu. Sabe como aconteceu? Você viu? Como eram dois estudantes do terceiro ano. Um tava dentro da escola e o outro ele entrou e saiu atirando em todo mundo que tava na secretaria. Eles diziam na hora que estavam atirando? Eles não diziam nada, eles apenas atiravam. Eu saí correndo pra dentro do banheiro, mas a gente ouviu o tiro. E quando a gente tava passando pra vir pra cá, tinha gente morta. Você conhecia os estudantes que deram os tiros? Não. Nós estamos ao vivo aqui com o Gotino para a gente tentar entender melhor. Eles chegaram a falar da motivação desse crime bárbaro? Eles se mataram, os dois alunos. Mas eles chegaram a falar alguma coisa antes da execução? Não, a gente estava dentro do banheiro. Mas só... Os dois que atiraram eram alunos daí? Eram, falaram que sim. Alguma amiga sua morreu? Não, mas tem algumas pessoas que estão desaparecidas. O meu namorado está no hospital porque levou um tiro de raspão. Eu não sei, ele falou que estava no hospital e eu não entrei mais contato com ele. Informações que a diretora levou um tiro. Eles saíram atirando aleatoriamente ou já procuraram algumas pessoas para atirar? Como é que foi essa ação? Eles saíram atirando, não olharam para ninguém, apenas atiraram. Em todo mundo que estava perto. Falando que ele é ex-aluno da escola e que ele veio para se vingar do povo da escola. Seria ex-aluno? Ex-aluno. Então, no caso, foi uma vingança já planejada que ele tinha, né? Agora, o que me deixa assim barbarizada é que como uma criança, um adolescente, entra com uma arma, o outro entra com uma arma e dois adultos. Quantas crianças estudam aqui nessa escola? Há mais de 3 mil crianças, manhã, tarde e... E no momento do crime, quantas crianças tinham no momento ali na hora da correria? Tinha todo mundo, tava no intervalo, tava todo mundo lá. Aqui tem curso também aí dentro. É, também tem um céu, entraram no céu. O policial falou pra gente que tinha 8 corpos já mortos. E eu tava na cantina, onde eles entraram. Então era horário do intervalo. E a gente achou. Eu corri pro banheiro, mas muita gente caiu no chão, pessoas se machucaram. Eram dois. Você conhecia algum dos atiradores ou das vítimas fatais? Não. O atirador eu conheço. Você conhece ele? De vista, ele estuda aqui nessa escola.
Ele é esse daqui. Nós estamos ao vivo agora com o Reinaldo Gotino, na Record TV, repercutindo toda essa tragédia dessa manhã. Eu queria que você me falasse um pouquinho da personalidade deste rapaz, desse adolescente. Quais as informações que você tem dele? Ah, ele é um branquinho, ele é gente boa, só que nunca imaginei que ele ia atirar em todo mundo, né? Pelo fato dele ter uma vingança, ele saiu atirando primeiro no moleque. Então, acho que ele já tinha um conflito com o menino e a tia foi entrar no meio e acabou pegando nelas. Você acha que essa motivação, então, seria um bullying e aí ele veio aqui pra essa retaliação? Sim, eu acho. Na escola a gente tá sempre andando, a gente nunca viu caso assim. Nunca viu caso do povo daqui, não é de fazer bullying. Você tá aqui o quê? 4 anos? É, eu tô aqui há 5. Eu nunca vi isso. Sempre que tem, as pessoas vão, interferem nisso. Ela diz que são ex-alunos? São ex-alunos, Júlia? Rayane, qual é... Oi, perdão, diga, Gotinho. Ela diz que são ex-alunos? Sim, a Rayane acabou de... Sim, Gotinho, a Rayane, que é aluna da escola, acabou de me confirmar que um dos rapazes que atirou nessas vítimas e que também se matou é aluno da escola, né, Rayane? Sim, ele é aluno da escola, do terceiro ano. Foi onde eles estavam, se feriu muita gente. É difícil, né? Qual o nome dele? Como que é a personalidade dele? Era calado? Estão falando que é Gabriel, outros falam que é Júlio, mas nós não tá muito... Tá, não. Ele arrumava confusão ou era mais calado aqui na escola? Calado. Era calado. Você estava dentro da escola no momento do ataque? Sim. O que, que você viu? Eu olhei para trás na hora que nós pensamos que era uma bomba. Mas na hora que eu olhei para trás, ele estava com a arma na mão atirando na tia. Aí a Marilene entrou na frente e pegou nela. A diretora da escola? Sim. E como que você conseguiu fugir e se abrigar desses tiros? Nós foi pra dentro da cozinha, porque a tia abriu a porta e na hora que nós saímos correndo, teve muita gente que caiu, né? Tava todo mundo comendo. Aí nós foi pra dentro da cozinha, a tia abriu a porta, nós entrou, fechamos a porta e ele ainda foi na janela olhar. Quanto tempo durou toda essa ação desses rapazes? 50 minutos. Cerca de uma hora, então eles ficaram dentro aqui da escola fazendo esses disparos? Sim. Aí falaram que os policiais tinham atirado nele, mas agora vieram com a história falando que ele se matou. A gente, né, não sabia. É difícil de assimilar tudo isso, né? Eu posso imaginar essa manhã conturbada aqui em Suzano, viu, Gotino? Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.